A bala tá comendo. Os caras tá voltando. Pega! Pega nada, filho. Esquece. Tá tirando pra cima, cara. Ai. Ih, mano, acho que é alguma coisa, tá? Onde que eles estão tirando? Lá de cima, lá do morro lá, filho. Ah, tá parecendo que tá aqui na rua, filho. Aham. Uhum. Por isso que tava escancarado. Eita! Segura. Paz, porra! Morador, bora sair pra rua! Vai de cara, bora, não tem Vai, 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 vai
Jogaram bomba na gente já aqui. Tem outro ali. Tem outro ali que foi ali por trás ali pra gente não, tentar não ver eles. Estão tudo aí, ó. Pô, não posso ir com a minha filha pra casa vindo Guanabara. Eles dando tiro pra caralho. Tacaram fogo na Cesário, na Santa Eugênia, hein? Ali, ó, na altura da ponte ali, ó. Tacaram fogo, hein?